Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Hoje, na aula de geografia, vocês vão abrir na página 22 do módulo, na parte de geografia, e vai ouvir a leitura que a prova vai fazer, tá bom? Saiba mais, na página 22. Sem água, não existiria vida no planeta Terra. A água doce é usada para abastecer as casas, transformar elementos naturais em produtos industrializados e principalmente para cultivar alimentos. O solo é a camada mais superficial do planeta Terra. Ele é formado pela decomposição de rochas, animais, restos de plantas, ar e água. Sobre o solo andamos, cultivamos alimentos, criamos animais, extraímos os recursos naturais, erguemos moradias e outras construções. Você sabe que a água e o solo são recursos naturais essenciais para todos os seres vivos e que devemos utilizá-las de forma adequada e responsável, certo? Não podemos estar gastando água sem necessidade. É, lavar a área com a torneira aberta o tempo inteiro. É molhar, esfregar e jogar mais a água. Mas não deixar a torneira o tempo todo ligada. Certo? Então, no entanto, muitas pessoas fazem o uso impróprio desses recursos. Porque eles fazem, provocando sérios problemas para a natureza e para toda a sociedade. Não é isso, gente? Então, por que a água é muito importante para a nossa sobrevivência, né? O que é que nós fazemos com a água? De que maneira nós utilizamos a água? De que maneira utilizamos a água? A água serve para beber, a água serve para a gente cozinhar os nossos alimentos, né? A água serve para lavar as nossas roupas, a água serve para a gente tomar banho, não é isso? Para molhar, né? Para regar as plantas. A água serve para várias e várias outras coisas, não é isso? Não é só lavar roupa, não é só tomar o banho. E é importante, muito importante, beber água durante o dia, porque a água faz a gente ficar hidratada, a nossa pele ficar hidratada. É isso? Então eu vou ler mais um pouquinho para vocês falando sobre a água. Então vamos lá. A importância do solo e da água para a manutenção da vida em seus diferentes usos, né? As pessoas, né, na agricultura, nas atividades praticadas no campo, na cidade, tudo isso precisa de água. Na produção dos alimentos, como é que a gente vai querer cultivar um alimento se a gente não usar água para regar essa planta, né? Então a água é necessária, é muito importante, não só para nós, mas é para o mundo inteiro, para o universo, certo? Então, tratamos o solo e a água. Tratando do solo e da água, considerando, né, as perspectivas e o cuidado com esses dois elementos que nós temos que ter cuidado com o solo e com a água, porque é essencial para a sobrevivência, é essencial para o mundo. O solo e a água, certo? Então, o planeta, né, nosso planeta aquecido na temperatura correta, permitindo a vida e a produção de alimentos, certo? Então, gente, falamos do que hoje? Falamos da importância da água, né? Falamos de que a água a gente não pode sobreviver, né? Sem água não existiria vida no planeta Terra, certo? Então, temos a água doce, né, usada para o quê? Abastecer as casas,
transformar elementos naturais, né, em produtos industrializados e principalmente para cultivar alimentos. Ah, então a gente sabe que sem a água a gente não estaria aqui nesse planeta. Não é isso? Então, como a água é importante na vida de cada um do planeta Terra. Sem a água a gente não estaria aqui. Então, meus amores, obrigado, um beijo e até a próxima aula, tá certo? Beijão!